E aí, galerinha, tudo bem com vocês? Meu nome é Wagner, galera. Então, galera, eu tô iniciando aqui agora no YouTube com gameplays. Eu não tenho ainda canal no YouTube, esse é meu primeiro canal, não tenho vídeo, não tenho nada. E tô iniciando aqui, galera, eu tava jogando esse Euro Truck aqui, tô com um computador aqui mediano, entendeu? Quero mais pra frente trocar o processador, a placa de vídeo, quem sabe, se Deus abençoar, eu até trocar de computador, né? Porque o meu é bem mediano. Mas dá pra rodar alguns jogos, dá pra rodar o Euro Truck, dá pra rodar o GTA V, dá pra rodar o Days Gone, dá pra rodar alguns jogos aí, Resident Evil 5, 6, 7. Então, tô iniciando aqui esse canal como gameplay, tô iniciando com o Euro Truck, porque é um jogo que eu gosto bastante, é um jogo que eu sei que a galera curte também, porque eu sei que tem vários canais aí com Euro Truck que a galera assiste. Então, galera, eu peço vocês humildemente aí que se inscrevam no meu canal e deixem seu like aí no vídeo para me ajudar. Se você que estiver assistindo o vídeo for dono de algum canal aí no YouTube, deixa o link aí na descrição, que eu vou fazer questão de acompanhar um por um e me inscrever também no canal de vocês aí e compartilhar para os meus amigos também, tá bom? Porque eu quero fazer isso para ajudar vocês a crescer e para que vocês possam me ajudar a crescer também aqui nesse canal, tá bom? E galera, eu tô usando alguns mods aqui e esses mods, eles têm alguns donos, né? Tem aqui o Ronaldo Simulator, tem o Souza SG, tem esse LS aqui, que é o Lucas Santos, se eu não me engano. Esse cara é monstro nos mods, galera. Ele tem só mod legal e eu tô usando alguns mods dele. Tô usando o pack de rodas dele, que é esse aqui que eu acabei de adicionar aqui. Tô usando alguns mods dele e os mods dele são excelentes, galera. Eu peço vocês aí, se inscrevam no canal dele aí. Eu vou estar procurando aqui cada um dono desses mods que eu tô usando aqui e vou deixar o crédito e o mérito para eles na descrição do meu vídeo, beleza? Não vou ficar com crédito nem com mérito de ninguém. Vou deixar o mérito para eles lá, para eles que criaram, até porque eu não crio mods, eu só uso, entendeu? Eu não sei criar mods. Então, peço vocês aí, entra na descrição aí, visita o canal deles aí, entendeu? Se inscreva no canal deles aí. Então, que Deus abençoe vocês, galera. Vamos estar iniciando aqui então esse jogo, beleza? Tá começando aqui do zero aqui com vocês. E aí, vocês têm ideias, galera? Ideias de vídeo aí? Talvez vocês queiram algum vídeo, queiram alguma série. É interessante fazer alguma série, eu fico vendo séries aí, acho bem interessante. Então, vocês deixem ideias de vídeo aí, talvez querem alguma série, exemplo, Vida de Caminhoneiro, por exemplo. Então deixem na descrição aí, nos comentários aí, que eu vou estar procurando fazer pra gente aí. Se vocês querem ver outros jogos também, galera, deixem aí no comentário, entendeu? Algum jogo que você quer que eu esteja adicionando aqui na gameplay. Eu vou estar adicionando um jogo que for possível o meu computador rodar aí, eu vou estar adicionando aí, beleza? Eu vou dar um corte no vídeo aqui, galera, porque eu tô adicionando aqui o mapa brasileiro. Eu tô jogando no mapa brasileiro aí, tem alguns mods de som realista, de roncos. Então eu preciso cortar aqui porque essa primeira leitura do mapa aqui, ele demora um pouco. Então eu vou cortar aí, quando terminar eu volto com vocês, beleza? Valeu!
E bom, galera, voltei aqui com vocês. O jogo carregou aqui, entendeu? Vou mostrar pra vocês aqui o mapa brasileiro, ó. Do Nordeste do Brasil, Centro-Oeste do Brasil, Sudeste do Brasil, Norte do Brasil, aí vem Bolívia, Peru. Esse mapa ele é bem completo mesmo. Então eu vou estar iniciando aqui, galera, na Alemanha mesmo, porque esse mod, às vezes quando a gente inicia já direto pro Brasil, como o mapa não abriu todo ainda, ele pode dar algum erro. Então eu vou estar iniciando aqui na Alemanha e depois vou migrar lá pro Brasil e a gente vai seguir juntos aí, beleza? Vou esperar carregar aqui. A gente vai dar um rolê no nosso caminhãozão Scania. Nosso não, né? Das empresas aí, até a gente conseguir comprar o nosso. Então tá aí, galera, o caminhãozão da Scania aí, ó. Vou colocar aqui pra vocês aí, ó. Caminhãozão da Scania aí. Vamos ver com qual ronco que ele tá, né? Vamos ver se tá um ronco legal, um ronco beleza. Pra gente poder aí dirigindo esse caminhão, levando essa carga ali e pegando mais trabalhos aí até a gente conseguir comprar um caminhão pra gente, fazendo tipo uma série aí, né? Então vamos lá então. Vou só mudar aqui as configurações, galera, porque eu gosto de pôr mais fácil aqui pra mim os botões, pra mim poder estar trocando marcha, porque eu jogo no teclado, mas eu jogo manual. Então eu coloco os botões aqui mais fáceis pra mim tá subindo marcha, descendo marcha. Então só mudar aqui, pronto. Vamos lá, agora vamos funcionar esse pitelão aí pra gente ver como que tá. Um barulhão bonito, hein, galera? É isso, hein? Abrir os vidros aqui. Tá ouvindo direitinho esse barulhão desse bitela aí, né? Gente só. Vamos lá entregar essa carga então. Vou falar demais aqui não, galera, enquanto eu estiver dirigindo não, pra vocês sentirem aí o roncão do bicho aí, entendeu? Quando der eu vou estar mostrando pra vocês aí a câmera de fora, mas não mostro muito porque, como eu disse pra vocês, eu não tenho ainda um Logitech, eu não tenho um controle legal. Então fica complicado pra guiar no mouse e mexer na câmera. Então eu vou... Quase que eu já peguei o carrinho aqui, galera. Deixa eu voltar aqui. Então vou estar tentando aí de todas as maneiras aí. Falar menos aí. Vixe, galera, acabei batendo nele. Mas é isso mesmo, é o início. Galera aí, o que aconteceu?
desatento, galera. Bati, já tomei pancada no caminhão já. Mas como eu disse, é porque eu tô no mouse, aí com o mouse eu tenho que olhar pro lado, com o mouse eu tenho que fazer isso, com aquilo, então é meio complicado. Aí, galera, outra coisa que eu vou fazer aqui é tirar o limitador de velocidade desse caminhão aqui. Porque o limitador de velocidade é horrível. O caminhão tem que andar. Esses limitadores aqui, ele não anda nada não. Lembrar onde que é, né? Acho que é aqui. Acho que eu não vou encontrar não, hein, galera. Aqui, ó, achei. Limitador de velocidade, pronto. Bora. Mais nessa pista do canto aqui, a pista de quem gosta de correr. Eu confesso pra vocês que eu gosto de acelerar um pouco, galera. Galera, o problema de mostrar a câmera de fora é que eu não sei guiar muito ainda. Caminhão aqui, ó. Mas, quando der pra ir mostrando, eu vou mostrar um pouco pra vocês aí. Posso ativar a câmera zero também. Se alguém quiser saber como é só pedir nos comentários que eu posso fazer um vídeo deixando aí como ativar a câmera zero, como ativar o console, como transportar o caminhão. Se vocês precisarem de alguma coisa, galera, que não talvez não encontrem no YouTube aí, que eu talvez possa ajudar, é só vocês mandarem pra mim nos comentários aí, que se eu conseguir eu posso estar mandando aí pra vocês, beleza? O Scaniazão tá com um roncão bonito, hein, galera? O sinal é fechar. O Scaniazão encostando do lado aí, ó. O Renaultzão. O controle aqui de cruzeiro para ele guiar só em 50 por hora para mim não tomar multa aqui, né? Que eu já cansei de tomar multa nesse negócio por excesso de velocidade. Avancei o sinal vermelho. Senão aqui demora uma década para abrir, galera. Chegando no destino ali já, estacionar essa carreta. Galera, eu também não sou muito bom para estacionar caminhão não. Tô aprendendo tudo agora, entendeu? Então
Tá me dando dica aí nos comentários aí, quem sabe aí. Me interagindo. Esse de cá, né? Esse mapa brasileiro aqui, galera, a parte lá do Brasil é bem legal, vocês vão ver depois, tem buraco na estrada, bem legal. O cara que desenvolveu esse mod aí, tá de parabéns, viu? Vou fazer questão de deixar os créditos pra ele lá na descrição do vídeo. Vamos lá estacionar esse caminhão, né? Não sei muito fazer isso não, mas vou aprender agora. Ver se eu consigo estacionar esse bicho aqui, né? Vai, já peguei lá atrás. Pegar no mouse é horrível, galera. Depois, se Deus abençoar, comprar um volante aí. Uma coisa aí que é melhor pra jogando, entendeu? É que eu fui tão ruim assim não, né, galera? Minha primeira manobra não. Na verdade eu tô horrível, tô totalmente fora da faixa. Vou acertar aqui. Só a demora para estacionar o caminhão vai tirar toda a excelência do trajeto. Excelência que eu não tive, né? No início eu já comecei a bater no caminhão. Comecei todo errado já. E aqui como ficou, né? Não tá melhorando da próxima. Vamos desengatar aqui. É isso aí, galera. Então nossa primeira corrida tá feita. Quantos que eu ganhei total? 136 de experiência, 541 dólar, euro, não sei. Como eu me considero um bom brasileiro, eu vou tratar como reais. Tá bom, pra ser com o caminhão deles e tudo ainda tá ótimo, né? Então eu vou finalizar esse vídeo aqui, galera. E aí vou tá voltando aí, entendeu? Depois. Ficou pequenininho o vídeo, mas é porque realmente, como eu disse pra vocês, eu tô começando, entendeu? Vocês, desculpa aí as barberagens aí, mas eu vou ir melhorando, beleza? Vou buscar melhorar aí, pra gente tá fazendo uns vídeos legais aí, entendeu? Então me ajudem aí, peço vocês que me ajudem aí nos comentários aí, beleza? Com Deus então, galera. Fui!